Olá, meus queridos, eu sou Yasmin Madeira e eu convido vocês para um encontro com Jesus. 5 minutos apenas, mas para a conquista de uma vida a cada dia mais saudável, mais sagrada, mais feliz. Neste momento, relaxe o seu corpo. Nós realizaremos uma meditação. Solte os seus ombros, solte as costas, desate as amarras do abdômen, relaxe as pernas e os pés. E nesse estado de tranquilidade, você pode colocar a sua atenção nas narinas. Inspire, harmonia, expire, paz. Inspire, harmonia, expire, paz. À medida que você vai inspirando, pense na palavra harmonia. Enquanto você expira, pense na palavra paz. Muito bem. Deixe a sua respiração seguir o ritmo normal e coloque agora a sua atenção na presença de Jesus, que estende suas mãos para você e convida para uma grande e linda viagem. Você faz com pensamento e visualiza-se saindo do corpo. É seguro, protegidamente, saudavelmente, você se sente flutuando e entrando numa atmosfera de luz. Observe a cor, sinta-se na casa do Pai, sinta-se totalmente em plenitude de segurança, tranquilidade. Sinta o amor e neste momento vamos desejar que o seu corpo perispiritual e o seu corpo físico retornem a como foi pensado originalmente por Deus, como foram pensados originalmente por Deus para você. Saudáveis, plenos de vida. Cada órgão perispiritual é matriz do seu corpo físico. Observe como você se inunda dessa luz curadora, neste campo de luz, na mente do Criador. Muito bem, está na hora de regressar. Inspire harmonia. Expire paz. Sinta-se dando as mãos de Jesus e retorne imediatamente para o corpo. No segundo de um pensamento, sinta toda a harmonia no seu corpo agora, toda a energia de saúde e de paz. Deste momento, estão agora em cada célula do seu perispírito e do seu corpo físico. Cuide-se bem e seja feliz.